Beleza. Vamos mergulhar na análise completa do kit amplificador 320.2 da Fram. Se você está procurando uma solução de áudio completa, algo que transforme sua casa ou até mesmo um espaço comercial, este kit pode ser exatamente o que você precisa. O kit amplificador 320.2 da Fram, acompanhado de 4 caixas de embutir a HS6 e um subwoofer ativo RDSW10, é uma solução completa e sofisticada para sonorização de ambientes residenciais ou comerciais. Combinando potência, clareza sonora e design discreto, o conjunto entrega uma experiência auditiva envolvente e de alta fidelidade. O coração deste kit é o amplificador HomeSense 320.2 BT, que entrega 320 RMS com a eficiente tecnologia Classe D. Então você tem uma potência séria e quase nenhuma distorção. O design compacto significa que ele se encaixa em qualquer lugar, e com controles de grave e agudo personalizáveis, você pode realmente moldar seu som. Além disso, o emparelhamento Bluetooth é super fácil para você mandar ver nas suas músicas favoritas. Aquelas 4 caixas de embutir HS6 são verdadeiras joias acústicas. Cada uma delas entrega um som nítido e equilibrado, graças aos woofers de Kevlar e tweeters de neodímio. A resposta de frequência e o SPL significam que seu áudio permanece claro e bem distribuído, seja na sala de estar, na cozinha ou até mesmo no escritório. E o subwoofer RDSW10. Ele preenche seu espaço com graves profundos e controlados, perfeito para filmes, música ou aquela festa com os amigos. Tudo é bivolt automático, então a instalação é moleza se você já tem uma certa intimidade com equipamentos de áudio. Para resumir, este é um kit inteligente e de alta performance que traz som de nível profissional, estilo e valor para o seu espaço. Se você busca potência, clareza e um toque de elegância, este kit entrega tudo isso e um pouco mais.